cara caiu aí, ó. O cara vai lá buscar o contrato. É, caiu um cara aqui do meu lado, caiu um cara aqui do meu lado. Ah, se você eu parei também. Você parou, parei também. Não, tem um cara aí, caiu aí do meu lado. O objetivo principal é matar todo mundo. O cara tava dando tiro em mim aí, tio. Aqui. Olha o cara aí. Merda! Filha de uma égua. Cuidado, Nazareno, desgraçado. Eu tava com uma dor, pensando que tava com uma sniper, fiquei atirando lá de cima no cara. Você luteou alguma... Eita, opa, pô, cara aí, sai daí, sai daí, sai daí! Eita, pô. Já saí. Eita, me matou. Caralho, cara, eu tô mano, devia ter caído aí, velho, nesses guindastes. Esses guindastes é fim de carreira, velho. Esses guindastes tem nada, porra. Esses guindastes é pegar essa porra, velho. O cara matou ele, não sabe, você matou ele? Aí, ó, dei um tiro de 12. Pegaram aquele bagulho. Vem cá, ó, trouxa. Vem cá de novo, vagabundo. Ó, o helicóptero não tá na prisão, não dá pra ir lá. Olha que tudo, ele fica puxando pra cima. Você tá salvo. Caraca, eles têm tudo isso lá embaixo, mano. Inimigos. Peguei um. Pronto. Não, equipe eliminada. Era só um cara. Era só um cara. Era, equipe eliminada. Caralho, nós... Caralho, velho. Porra, eu não sabia que pensei que a arma era de tiro, a arma era strike, de rajada. Mano. Quase que o cara me mata, velho. Ah, tem escudo aí? Tem. Você quer um aqui? Eu te dou um. Aí, eu fico com um. Vamos subir lá pra cima, ó. Vamos. Mano, você pega uma arma sem oh, bagulho. Ô, dá pra comprar escudo aqui, Tito. Vamos comprar escudo aqui, ó. Ah, é? Mano, você pega uma arma dessa aqui sem nada, velho. O boneco fica muito rápido. Pode. Ó, um cara ali. Indo por dois, aqui. Dois gente ali, tá ó. Zona. Se preparem, estão chegando. Pera, cancela o pedido. Olha lá. Tá longe de nós? Longe, olha lá. Ó, outra aqui, ó. Tô indo. Te amo. Cara, eu também fiquei cansado pra caramba. Cansaço. É isso mesmo. Ó, Tito, todos os guindastes. Tem outro cara aqui, ó. Contato. Não, e aquele cara tá apertar. Sozinho, aquele cara tá sozinho. Vamos pra esse prédio vermelho aqui, ó. A gente passa, pega esse caçado aqui, ó. Vamos agora. Pega aquele caçado ali e já marca os caras pra ver onde tem já cara. Já desci. Eles vão ter que vir pra cá. O esquema era a gente marcar aquela ponte lá, hein, mano. Ó, deve ter cara no... Deve ter cara nesses prédios que a gente gosta de ficar lá, que é difícil de matar, velho. Eita, mas caralho, como não, mas como não tem cover ali, meu filho, já deve ter ido embora, já. Tem uma eu caixa pegar aqui embaixo. Caçado. É, deixa essa porra lá, vou pegar o caçado aqui que tá dando. Tem cara aqui. O objetivo é eliminar o alvo da caçada. Lá pra onde que eu falei pra nós ir, velho. Ó, ah, o cara vindo de motoca aí por trás. Agora é prejuízo pra nós, mano. Não sei, mas se ele vier pra cá... Não, não vai vir, não. Foi pela rua. Tem escudo aqui, Tito, ó. Não sei se você precisa. Eu também tenho escudo já. Ó, o cara vindo aí, ó. O motoqueiro. Passou, é dois. Dois caras. Eles estão chamando a atenção. Uhum. Eu vou subir nesse prédio aqui, cara. Eu também. Vou subir nesse prédio aqui, que esse prédio fica safe ainda.
Ei, Tito, mas pegaram uma caixa aqui, viu, mano? Pegaram uma caixa aqui, viu? Ah, que se foda. Vamos subir. Vou subir com o escudo, hein? Vai, sobe. Sobe na frente. Pera aí, eu tô pegando os loot aqui. Pera aí. Deixa eu subir aqui. Ai, caralho, porra. Pera aí, que eu vou abrir a... Pera aí, deixa eu subir aqui. Tem ninguém. A beiradinha ainda é safe. Eita. Esperta aí. Filha da puta ainda vier pra pegar nós. Eita porra, tá um viado aqui em cima. Achei o cara. Caralho, não passou o tiro, velho. Tá, tá ali, Fabio. Já tá vindo pra cá, hein. O cara tá bem ali, ó. Ai, deixa pra lá. Esperando. Mano. Vamos. Mete a cabeça lá, deixa ele. Tiro não dá não, mano. Tem mais? Merda. Eita pomba, tomei. Fui pegar a arma em cima, ela tomou. Derrubei. Aonde você derrubou? Tem strike. Onde você derrubou? Onde você derrubou? Ali, no verde. Tá carrado. Cadê o verde, caramba? Não é verde ali, isso aí, não? Ali, azul ali, ó. No prédio, os caras estão no prédio vermelho aqui. O cara marcado, preciso de fogo. Ali? Ali? Ali, agora é verde. Ataque de dispersão lançado. O cara tá passado, tá no prédio aqui do lado. Olha, ela fica subindo. O tempo do contrato expirou. A gente perdeu. Tão subindo aqui, hein? Tão subindo. Tá se aproximando. Morreu, o cara que eu matei morreu. Cara tá aqui. Cara tá aqui em cima, tá em cima da gente. Aqui é safe. Ele tá vendo que eu tô quase. Aqui é safe. Tá chegando. Aqui é safe, aqui quietinho que é safe, é safe. Aqui no cantinho. Caralho, velho. Se eu tivesse nesse andar, eu tinha pegado. Caixa de armamento aliada a caminho. Nossa, a distância que tá, Fábio. Isso que não era nós ir, Fábio. Então vamos. É agora. Caraca, o cara atirou em mim, mano. Aí, aí os caras te via, pô. Ô, mano, ah, não dá, ô Tito. O cara na minha frente, eu fritando ele, mano. Ele abaixou e me matou, mano. Ah, não dá pra ser preso, mano. Ah. Ferrou. Vai embora. Nossa, que sorte, mano. Tem cara aqui ainda, pô. Acha a próxima janela aí e pula. Eu sei. 30 segundos só. Já tô correndo aí. Fica a janela aí. Sobe. Olha o loadout aí do seu ladinho, não é nosso, não? Aí, ó. Olha o cara por cima aí, ó. Eu sei. Vai embora. Morreu. Vai morrer no gás. Nossa, temos a linha de atividade. Vamos à caça.
Olha o cara falando, ele tava me esperando, filho da puta. Cai em cima da delegacia aí, ó, na esquerda. Não, pô, eu vou lá pra dentro. Então cai embaixo aí, cara, estádio. Cai embaixo, cai embaixo. Aí. Não, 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 não. Olha o cara pra frente. Safado. Pega o escudão dele aí. A mochila. Que escudão? A mochila, atrás de você. Caralho, pega porra da mochila. A arminha aqui é top, viu? Só que ela tem um recall alto, hein? Ixi, sobe, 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 sobe. Tá, você não tá com pulsador, hein, velho. Restam 5. Mano, é você e mais 3. Entra dentro do caminhão. Olha o Douglas. Não, o caminhão não é 6. Os caras estão lá do outro lado, tretando. Ah, vamos vir pela de esquerda aí, Tito. Vamos vir pela esquerda da delegacia. Eu e mais 2. Ah, ó, na sua direita, sua direita, sua direita. Boa. Você e mais 1. Tá tossindo, tá tossindo, tá tossindo, tá tossindo. Tá lá no gás, mas cadê ele? Recarrega, recarrega. Não, tem bastante tiro. Jogou a granada aí, na sua esquerda, sua direita. Ó, jogou lá pra lá. É, lá atrás, ó. Puta, nossa, essa foi top, mano. Essa foi top, viu? Caraca, ficando balinho na picada, velho. Essa linha pequenininha aí, ó, grande, pra jogar comida de neve, ele tinha matado todo o cara. É louco, mano. Jogou do carinho aí. O cara jogou pro mato, achei que o cara tava com revive, mano. Pô, perdeu. Ele acha que ele foi buscar o loot do cara, velho. Ele foi. Se ele tivesse tacado pro mato, daí ele não ia saber onde não sabia onde ele tava, exatamente. Eu sabia, pô. Eu não tinha nada, não tinha pulsador, não tinha porra nenhuma, cara. Tava todo fodido. Valeu, pesado. Jogaram bem o final. Mano, boa, cara, boa, cara. Boa play, boa play, mano, boa play. Você veio correndo, lei, dois lá do hospital dos caras, velho. Eu vim correndo, eu matei 7 caras agora no final, velho. Não matei ninguém a partida inteira. Eu tava sozinho jogando também, louco.